em cima, uma mais produtiva. A piscina tá gravando. Chamada de cavaleiro. Olha, pessoal. Se o seu pé de Amor, limão foi plantado por família enxertia, e fé. a falta de frutos pode estar associada E olha essa fogueira a aqui. outros fatores. Olha a lareira linda. É a questão de sombreamento. Ah, sim, hoje tá friozinho, né, pessoal? Esteja muita planta adensada. Então, pode ser feito também a poda que vai arejar a copa dessa planta. A planta para florescer, ela necessita de pelo menos 6 horas de iluminação diária. Abraço a todos, beijo no coração. Ótimo domingo. Potássio são Vamos. os elementos